mais um jurado do Alto Gadanal. Mais um jurado do Alto Gadanal. Olá, João, como estás? Tudo bem? Está tudo bem convosco? Tudo bem. Olha, vamos João, para ali. Entra, que a casa é tua. Obrigado. Filhas, muito obrigado às três. Obrigada, porque senão fica muita gente domingo ali. Estás a forma. Obrigada. Atenta. Estou eu, estou até já. Estou a vir para aqui, porque ali são, condensa-se muito. Para aqui para este lado. Muita respiração. Bem, posso guardar essa placa. Queres que eu guarde? Eu sou jurado. Nós estivemos juntos agora há pouco tempo. Não. E vamos estar na gravação. Eu acho que não. Sabes, não sei se vocês sabem que este homem é o verdadeiro canhão da Nazaré. Como assim? É o canhão da Nazaré. Ok. Porquê? Porque é João... Canhão. Canhão. Verdade. E não nasceu, mas vive na Nazaré. Portanto, aquela ideia do canhão da Nazaré está personificada, como o Fernando Pereira dizia, não é? Não é imitação. Nós achávamos que era a Carolina Loureiro, não é? Do canhão da Nazaré. Não é Carolina, é o João. É o João Canhão. Canhão. Verdade. João, olha, tu não diz, então João Canhão, grande novo. É o João que tem que segurar nisto. Eu estou a dizer que o João é jurado, o Alto Gadanal. O Pedro já foi. É um grande nome. Vai ser. Diz? Vai grande ser. Nome, João Canhão. É, sim, senhor. Ó, João, conta-me como é que foi o dia... Do Alto Gadanal. Exatamente. Eu acho que é um programa... Foi um dia muito surpreendente. Foi bastante desafiante e foi, acima de tudo, muito divertido. Foi um programa super divertido. Com sempre muito acontecer. Talento. Muito talento, sim. Acho que é um programa que toda a gente vai ficar colado ao ecrã, por assim dizer, porque temos muito talento, o Pedro possivelmente sabe, o Ruben possivelmente também vai assistir, mas tem muito talento. Não diria a 100%, mas temos ali uma grande percentagem de. E ainda foi só o primeiro. Não foi a 100% porque tu ficaste sentado e não carregaste no botão algumas vezes, que nós já sabemos como é que isto funciona. Sim, é isso? Sim, sim. Não, em termos de potencial, há ali muito potencial. Há muito. Foi renhido e foi... A verdade é que nós, como jurados, também acabamos por nos tornar exigentes, porque quando é tudo muito bom, claro, tu tens que diferenciá-los. E ao início parece incrível, mas depois ali é mais jovem. Tu tens que diferenciá-los. Tu foste assim vestido? Não fui, não fui com este fato. A minha maneira de estar vestido é... Tu não tens noção. Os jurados. Andas sempre assim. Incrível. Sempre. Muito sempre bem. Porque é o alusivo ao que eu sou. Sou Dandy Sax. Tudo tem uma história, não é? Para quem não sabe, Dandy tem a ver com o movimento de moda. Precisamente. Sax, porque tu tocas saxofone, daí o Dandy Sax. E há ali a junção. Ah, não levei explicado. Levei pode continuar. Por acaso e depois vamos dizer, como... Olha, não, os, como os Dandys não, eu sabia. O Dandy Sax, Dandy Sax não fiz associação. Dandy Sax, canhão, Dandy Sax. Não fiz associação. Que é para... e eu adoro essa música. Eu. Os Dandys eu sabia. Os Dandy Sax é que eu não fazia. Não, o Dandy Sax só eu é que... Pronto. Dandy, já está explicado Dandy pelo outfit. O sax, é isso. Podes tocar agora. Então podes tocar agora. É a primeira vez em televisão. É esta música. Sim, será uma estreia ao vivo em televisão e trouxe uma música feita mais para vocês, porque sei que vocês gostam de dançar. Sim, normalmente eu faço os instrumentais das músicas para depois poder transportar. Isto é para bailar, então? É para vocês bailarem, porque vocês passam sempre a vida a bailar e gostam de festa. Só com saxofone. Maria não vai lá. Por isso, é para vocês bailarem. Vamos embora. Olha. Vamos bailar. Eu sou jurado. Ah! Não. A Jerusalém. Não sabes aquela? Não sei. Qual Jerusalém? Não é? É sim, calma aí. Não é? É. Não é? Eu não sei essa. Olha.
Muito bom, muito bom. Muito bom. Jerusalém. Eu é que agradeço. Olha o Moreira.